Fala pessoal, beleza? Fabiana aqui começando mais um vídeo pro canal. Hoje eu tô aqui em Porto Alegre, bairro Passo da Areia. Quero compartilhar para vocês aqui um parque que a gente vem com frequência, que é o Parque Alen Pedro. Fica localizado dentro do núcleo de construções da Vila do IAPI. Esse parque tem 45 mil metros quadrados de extensão. Local muito arborizado. Lugar top para vir passear com a família. Tem pista de caminhada. Aqui na frente a gente tem um campo de futebol, conhecido como Estádio Alen Pedro. E a gente está dentro da Vila do IAPI, que é um conjunto de apartamentos que tem aí bem conhecido da capital gaúcha. Então está acontecendo aí uma partida de futebol. Aqui ocorre também a Copa Paquetá, aí, conhecida de Porto Alegre, aí, aqui no Estádio Alen Pedro. Aqui a gente tem duas quadras poliesportivas também. Muitas famílias vêm aí passear com seus cachorros, fazer piquenique aí também com as crianças. Aqui do outro lado também tem uma pracinha. E aqui também tem essa área aqui infantil. Possui uma quadra de areia aí, ó, pra vôlei. Área infantil ali. E uma pista de caminhada aqui de 400 metros. Faz todo o contorno do campo. Bom, a gente está fazendo essa caminhada aqui pela parte arborizada. Aqui o pessoal senta para assistir os jogos. E aqui embaixo tem toda a área de caminhada em volta do campo. Aí. Final de tarde e manhã o pessoal está correndo aí. Um lugar bem bacana mesmo, pessoal. Quem não conhece, fica o convite aí para vir conhecer o Parque Alen Pedro. Passo da Areia, zona norte de Porto Alegre. Aí, que legal. E a gente fez toda essa caminhada aí, ó. Aqui também tem vestiários, tem banheiro, tem bebedouro, tem uma academiazinha de ginástica ali ao ar livre. Aqui tem mais uma escadaria. Aqui nessa área também tem mais uma pracinha. E aqui em frente fica o vestiário.
os banheiros e o vestiário. Aqui tem a academia. E aqui as quadras poliesportivas. Uma curiosidade, pessoal, para quem não sabe, aqui nesse bairro nasceu a cantora Elis Regina. Uma das maiores cantoras aí brasileiras. Saiu aqui da Vila do IAPI, bairro Passo da Areia. Então aqui é um lugar bem seguro. Logo em frente aqui tem uma delegacia de polícia. Um local aqui que o pessoal da comunidade adotou também, que eles realizam vários eventos aí. Dia das Crianças, é um evento especial para as crianças. No mês de julho a comunidade faz a fogueira aí, faz uma festa julina. Tá? Carnaval, tem a Escola União da Vila do IAPI, faz ensaios aqui nessa praça, nesse parque aqui também. Copa Paquetá, que eu já mencionei. Pista de atividade aí. Lugar bem bacana mesmo. E tranquilo. Pode vir com a família aí. Fazer a caminhadinha, fazer um piquenique. Lugar bem agradável mesmo. Seguro. Eu venho em seguida aqui com a minha filha. A gente trabalha, eu trabalho no meio do caminho. E a minha esposa trabalha pra cá. Então, às vezes a gente vem fazer horário aí pra esperar ela, a gente dá umas caminhadinhas aí. A gente tá do ladinho do campo, né? Aqui tem a pista de caminhada. 400 metros tem essa pista aqui. Aqui tem essa área infantil. Aqui as quadras de areia. Uma área muito arborizada, muito agradável de ver. Inclusive nos dias quentes aí. Aí no meio das árvores fica bem fresquinho. Pra quem gosta de assistir um futebol, todo final de semana tem um jogo aí. E aqui é a pista pra gente dar uma caminhada, dar uma corridinha. Isso aí então, pessoal. Aos poucos a gente vai conhecendo aí várias praças e parques de Porto Alegre. Vou estar registrando aí para apresentar para vocês. Já tem no canal aqui a Praça 20 de Maio, outro lugar bem bacana também. Quem não conhece,
Vou deixar no link aqui na descrição. Acessa lá e dá uma conferida. Outro lugar bem bacana. Fazendo uma subidinha aqui. Puxadinha. Então é isso aí, pessoal. Esse aí foi o vídeo do Parque Alim Pedro, aqui na Zona Norte de Porto Alegre. Fica o convite para vocês vir conhecer também. Lugar bem agradável. Espero que tenham gostado, então. Se tu gostou, já deixa o like. Se tu não é inscrito, te inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Forte abraço. Fui!